Odile, ça a commencé apparemment. Ok, merci beaucoup, Leila. Bom dia a todos. Obrigada ao Jacques. Gostaria de tomar a palavra para explicar o funcionamento da interpretação. N'hésitez pas à faire appel aux interprètes qui sont là à votre disposition. Vous pouvez retrouver la fonction interprétation en bas de votre écran. Para a interpretação, cliquem no ícone do globinho na parte de baixo da tela, se você estiver no computador. E se estiver em outro dispositivo, clique nos três pontos no canto superior direito. Interpretation, where you will be able to find the interpretation to English, French, Portuguese, and Spanish. Voilà. Merci beaucoup. Donc, e é assim que funciona a interpretação. Escolha o seu idioma e prosseguimos. Vamos começar agora este webinar. É um prazer dar-lhes as boas-vindas a este webinar. Vamos falar hoje sobre as perspectivas europeias para os motoristas de aplicativo, organizado pela Leila Chaibi e também pelo sindicato ENV. É o primeiro seminário desse gênero. É um prazer termos representantes de 9 diferentes países de todo o mundo. E durante essas 3 horas, eles vão tomar a palavra. Gostaria de agradecer aos nossos colegas que aceitaram ir dormir muito tarde e os nossos colegas das Américas que aceitaram acordar muito cedo. Muito obrigada pela flexibilidade. Antes de passar a palavra à Leila, vou lhes dizer como este webinar vai acontecer. Temos uma introdução que será feita pela Leila Chabin e pelo Ibrahim Ben Ali. Depois, os representantes dos motoristas vão falar, motoristas de 9 diferentes países, de todos os países do mundo, e vão nos falar sobre as questões a nível nacional, internacional, a nível europeu. Teremos, portanto, uma visão geral da situação e depois vamos contemplar a situação na Europa. Teremos os representantes da ITAC e também da Confederação dos Sindicatos Europeus e também de membros do Parlamento Europeu. Teremos depois uma sessão de perguntas e respostas que vão nos ajudar a pensar coletivamente sobre essas questões e sobre o que está acontecendo neste momento na Europa. Passo a palavra para a Leila. Muito obrigada, Odile. Dou as boas-vindas a todos vocês. É um grande prazer para mim estar aqui para apresentar este evento. Trata-se do primeiro evento para motoristas de todo o mundo que vão participar de uma discussão. Reino Unido, Espanha, Bélgica, Austrália, Equador, Colômbia, Nigéria, Estados Unidos e da França. Trata-se de um evento muito importante e que talvez tenha vindo de maneira inesperada para vocês. O que as operadoras de aplicativos querem é um contrato transnacional que não contemple as leis a nível nacional e, além dessa estratégia transnacional, existe também uma tentativa de otimizar a exploração dos trabalhadores. Os trabalhadores não necessariamente falam entre si e, portanto, estão mais vulneráveis a aceitarem condições de trabalho oferecidas. A maneira como os motoristas estão organizados é desenhada especificamente para que eles não conversem. Eles trabalham nos seus carros, eles trabalham isoladamente, eles têm um contrato só com a plataforma, falam diferentes idiomas, portanto, existe também a barreira do idioma,
Mas, apesar de tudo isso, os motoristas de aplicativo conseguiram se organizar coletivamente. E isso está colocando pressão sobre os entes legisladores. Conseguimos algumas vitórias, mas, o que é mais importante, os trabalhadores agora estão se organizando internacionalmente. Os trabalhadores de aplicativo e de aplicativos de tipo táxi, por exemplo. Isso é muito importante para que coloquemos uma pressão sobre os empregadores. Este webinar é muito importante, os trabalhadores já se mobilizaram. Algumas semanas atrás, diversos motoristas se concentraram em frente ao Parlamento Europeu para protestarem contra uma legislação que está sendo proposta, formas de liberalização também, trabalhadores do Deliveroo, de aplicativos de entrega de alimentos, de aplicativos como o Uber. Então, acreditamos que a internacionalização do movimento vai dar frutos. Queremos organizar um outro em setembro também. Toda essa organização cria uma dinâmica de poder que vem a nosso favor. A União Europeia começou a pensar em uma diretiva que depois tem que ser incorporada à legislação nacional, e essa legislação, essa diretiva, terá uma influência em todo o mundo. Essa diretiva deverá determinar qual é o status dos motoristas de aplicativo. A mobilização que nós temos hoje aqui agora vai permitir que os trabalhadores tenham sua voz ouvida e também vai mudar a dinâmica de poder. Outros estão fazendo lobbying perante a União Europeia. Vocês devem ter ciência da proposta 22 na Califórnia, e está sendo feito um esforço para que as condições sejam ainda mais vantajosas para a Uber. Alguns dizem que os trabalhadores não são independentes, porque não têm os instrumentos para serem independentes, e que isso é ilegal. A Uber está operando fora da lei. Então, ou nós temos que processar a Uber, ou forçamos a Uber a seguir a lei. Alguns de nossos colegas estão desenhando, estão fazendo uma proposta de diretiva que dará aos motoristas de plataforma os mesmos direitos que outros empregados. Então, agora, o que nós queremos fazer é pressionar os empregadores para mudarmos essa situação a nosso favor. Eu vou presidir esse evento com a Odile Chani, que representa a instituição Sharers and Workers, e agradeço também o sindicato que nos hospeda, que nos acolhe aqui em suas instalações, e é um prazer co-moderar este webinar com Brahim Ben Ali, que teve um papel essencial na mobilização dos motoristas de aplicativos. Ele representa a principal organização que representa os motoristas de aplicativo. Passo a palavra agora para o Brahim Ben Ali. Muito obrigada a todos, senhora Scheibe, e é um prazer vê-la neste evento hoje. Vou lhes falar um pouco sobre o nosso trabalho diário. Alguns fazem esse trabalho enquanto perseguem o sonho da independência. A uberização criou uma dependência social e a escravidão ao trabalho. A uberização significa que cada empreendedor deve acreditar que é autônomo, mas você sente as consequências no seu bem-estar e na sua saúde. É por isso que nós precisamos pressionar os nossos governos para que criem uma nova estrutura que evite que as multinacionais tenham seu lucro às nossas custas. O que está em jogo aqui é o cumprimento das leis trabalhistas. Por diversos anos, vimos tentando encontrar mecanismos para impedir essa ameaça
da uberização. A questão é: é possível construir algo juntos que vai proteger os nossos direitos e a nossa saúde? E a resposta é sim, pois os colonizadores digitais vêm empregando pressão crescente, vêm estendendo seu alcance em todos os aspectos do transporte. A Uber representa hoje 20% da fatia de mercado. É um invasor, um colonizador, uma estrutura que quer implantar uma dependência completa, que nos lembra do que acontece nos videogames. Trata-se de competir pela melhor receita, pela maior receita e pela melhor forma de escravidão. E que o escravo tem que estar convencido de que isso é para o seu próprio bem. Isso leva a conflitos trágicos. Um motorista, por exemplo, que estava limpando seu carro, enquanto outro estava obcecado em... E isso levou a um conflito entre os dois. O motorista conta a história dizendo que ele não compreende o que aconteceu. Ele ficou zangado, ele estava cansado. E essa é a consequência dessa nova forma de escravidão. As empresas brincam com as nossas vidas, com o nosso bem-estar, e nós não temos como lutar, exceto por meio da mobilização coletiva. Essas plataformas digitais precisam ser regulamentadas. É a única maneira pela qual podemos lutar pelos nossos direitos e unificar a defesa dos nossos direitos. É a única maneira para nos assegurarmos de que todos tenham direito, seus direitos respeitados. Com essa diretiva europeia, tudo ficará claro, o que está em risco quando se trata do reconhecimento dos nossos direitos, ou, ao contrário, será realmente o enterro dos nossos direitos. Estou muito feliz por estar aqui hoje com vocês para esse webinar mundial. Nós vamos nos lembrar deste webinar como um momento em que lutamos pelos nossos direitos. Malcolm X diz que só se pode ganhar a liberdade quando se mostra aos inimigos que se está pronto para lutar até o fim. Muito obrigada, Brahim e Leila. Acho que o contexto agora está bastante claro, todos sabem do que trata este webinar. Sem mais, gostaria de apresentar, para começarmos a primeira parte do webinar, gostaria de passar a palavra a Asmin, do Sindicato do Reino Unido. E assim testemunhou a vitória que aconteceu nos tribunais do Reino Unido e podemos discutir com ele o que está acontecendo no Reino Unido. 4 minutos, por favor. Tenho certeza de que em 4 minutos você poderá nos dar um resumo sobre o que aconteceu e em que situação se encontra o Reino Unido. Muito obrigada. Bom dia a todos. Gostaria só de agradecer ao Ibrahim por me convidar. Ele é um bom camarada, estamos em 2 países diferentes, mas temos que pensar na solidariedade. Em relação ao Uber isola os seus motoristas. E o fato de que nós estamos trabalhando agora com os motoristas de Paris significa que esse isolamento pode ser rompido. Os trabalhadores se organizam independentemente do país em que se encontrem. Eu comecei a minha jornada na organização dos motoristas em 2014. Fizemos a primeira causa contra a Uber em 2015, aqui no Reino Unido. Passamos por diversos estágios, nós ganhamos na primeira instância, depois na instância recursal, depois no Supremo Tribunal, e o Uber nos levou até o Supremo Tribunal. Foram 6 anos, uma batalha muito longa, muito árdua, para lutarmos pelos nossos direitos básicos de emprego. Um dos maiores problemas foi que nós somos trabalhadores de nível médio, a maioria aqui são das comunidades
negras, asiáticas e de minorias. E a Uber sabe que esses trabalhadores estão desesperados e que são mais fáceis de explorar. O problema que nós tivemos é que as leis de emprego existem aqui, mas, no nosso caso, nós brigamos com a Uber, que podia simplesmente não pagar os direitos. No meu caso, eles levaram esse caso até a última instância. O outro problema que nós temos também é a falta de implantação da lei, de exigibilidade da lei. Nós temos uma entidade regulatória de transporte para Londres, mas eu diria que existe uma falha na regulamentação e também uma falha na implantação dessa regulamentação. Em fevereiro, ganhamos uma causa muito importante para a economia dos aplicativos, nós conseguimos asseverar os nossos direitos e os trabalhadores no Reino Unido ganham 12% de pagamento em relação às férias e 3% em relação à pensão e aposentadoria. A Corte Suprema disse que nós somos empregados do momento em que nós fazemos o login até o momento em que nós fazemos o log-off, mas a Uber só quer pagar o motorista que tem passageiros. Eles não têm nenhuma vontade de respeitar essa determinação da Suprema Corte. Em fevereiro, a Uber disse que a regra só se aplica aos 25% que haviam feito essa ação judicial. O meu ponto é que nós precisamos de uma regulamentação mais rígida. O que nós estamos tentando fazer no nosso sindicato é tomar esse status que nós já temos assegurado, mas a Uber fica localizada em Amsterdã e a Uber se esconde atrás da tecnologia, mas eles têm que cumprir a legislação europeia mesmo em Amsterdã. Nós temos que ter a penalidade financeira, mas não deve ser um ônus para os trabalhadores lutarem contra isso. É preciso que as entidades regulatórias tenham certeza de que as empresas de tecnologia como a Uber, sejam transparentes. Os trabalhadores também têm que ter o direito de objetar a como os dados estão sendo usados. Em Nova York, por meio da TLC, o Uber foi obrigado a liberar os dados, a abrir os dados, mas os trabalhadores não têm que ter que fazer essa batalha longa e duradoura. Precisamos de legislação, e talvez não nova legislação. Vamos falar sobre o status de empregado. A lei existe, mas a lei não era aplicada. Mesmo depois de nós termos ganho essa causa, os políticos estão falando sobre novas leis, mas não estão falando sobre a aplicação das leis que já existem. Temos o mesmo problema aqui com os dados, temos o ICO, que vê o lado dos dados, que é a entidade reguladora de dados no Reino Unido, mas eles não fazem um bom trabalho. Gostaria que tivéssemos mais políticos como a Leila, especialmente aqui no Reino Unido, que tomam uma posição muito clara em relação aos direitos dos trabalhadores. Brahim tem sorte de poder trabalhar com a Leila e com outros políticos. A minha mensagem é: nós estamos lutando, estamos fazendo tudo para levar o Uber a ser responsável. Ele busca isolar as pessoas, e esse isolamento foi quebrado. Desde que nós levamos o Uber até os tribunais, nós tivemos mais membros se associando a nós. As pessoas não têm mais medo e nós estamos nos tornando uma entidade maior a cada dia. O problema para nós é que os reguladores têm que aplicar a lei. E isso precisa ser feito por mais alguém, por uma outra entidade. Acho que já passei do meu tempo e muito obrigada. Muito obrigada, Yassine. Isso nos dá uma visão geral da situação britânica e isso nos leva também um eco à luta para a diretiva. Agora nós vamos falar um pouco sobre o sindicato dos taxistas,
que saiu de uma lei marco. E, Tito, a palavra está com você. Eu vou pôr o taxímetro aqui para contar. Obrigado pelo convite. Não estamos falando sobre coisas históricas, mas isso daqui é histórico. Alguém que representa os taxistas está aqui. Isso já é, eu acho, algo que nós já conquistamos. Porque essas plataformas, esses aplicativos, querem lutar contra os trabalhadores. E nós precisamos de ser defendidos. Estamos contentes, então, de estar aqui defendendo os direitos dos trabalhadores. Nós sabemos que, para fazê-lo, nós precisamos nos organizar, precisamos ter limites. Aqui, nós temos uma associação que cobre toda a área metropolitana de Barcelona, onde nós temos os nossos táxis, são preto e amarelos. E nós temos milhares de licenças. E pense em todas as coisas que nós temos que fazer. Nós fizemos com que o Uber não estivesse aqui. Nós podemos dizer que eles não poderiam operar na nossa área. Então, o que nós precisamos fazer é ter uma alternativa entre os trabalhadores para que nós não tenhamos que trabalhar com eles. E é muito difícil quando eles já estão na fábrica, no mercado, na nossa sociedade. E nós os denunciamos nos tribunais europeus e nós pedimos também para a contribuição da população e nós pudemos ir ao tribunal, levá-los ao tribunal e nós ganhamos. Eles não são uma empresa colaborativa, eles têm que cumprir com as leis exatamente da mesma maneira. O que nós precisamos fazer é conceber os limites, delimitar e ter uma alternativa a isso. Dessa maneira, nós podemos ter garantias em relação aos direitos. Mas o que eles fazem? Eles se escondem através da tecnologia e pagam impostos nos paraísos fiscais. E, graças a isso, eles ganham poder e eles têm essa posição dominante que eles utilizam para não cumprir a lei e ir contra as pequenas empresas. Então, eu acho que nós precisamos responsabilizar as autoridades públicas, os políticos, porque são eles que devem dar aos usuários e aos cidadãos alternativas e que tenham garantias. E, ao mesmo tempo, nós podemos continuar fazendo o que nós estamos fazendo a nível mais particular. É importante que a União Europeia, junto com seus políticos, parem de servir aos poderes financeiros. Eles têm que conceber legislações que não tenham lacunas, porque esses operadores de aplicativo, eles se beneficiam e fazem tudo o que eles têm o que fazer para não cumprir as leis. Do nosso lado, dos trabalhadores, nós precisamos trabalhar internacionalmente, como nós fizemos com os últimos dois anos, com a Califórnia, com a Europa. Nós estamos falando sobre os motoristas hoje, mas há outros tipos de trabalhadores de operativos. Por exemplo, os trabalhadores da Amazon, nós precisamos nos juntar, não vamos excluir ninguém, não importa se você está na Califórnia trabalhando para o Uber, ou aqui, nós todos precisamos nos juntar e depois dessa reunião precisamos continuar trabalhando juntos e compartilhar informação, porque juntos vamos poder lutar contra essas operadoras de aplicativos. E isso é muito importante, trabalhar junto, respeitar a todos. E graças a isso, nós não vamos permitir que eles fiquem aqui. Nós poderíamos falar por horas sobre as diferentes medidas e os serviços que nós temos
Eu acho que a tecnologia está aqui para fazer com que as coisas sejam mais fáceis para algumas pessoas. Mas as coisas começaram a se confundir. E no final do dia, os trabalhadores estão mais pobres, e os trabalhadores estão lutando uns contra os outros. Eu acho que nós temos que trabalhar cada um da sua posição, mas continuar trabalhando. Nós estamos aqui em Barcelona desenvolvendo um aplicativo grátis que será para os taxistas. E eu acho que isso será ótimo, será o primeiro na Europa. E nós precisamos ter esses serviços públicos. Nós temos aqui dois hackers que são pagos. Nós estamos pagando como nossos funcionários e estão trabalhando contra Uber e outros operadores de aplicativos, porque eles sabem que eles estão violando direitos fundamentais. Alguns desses aplicativos, não sei se vocês sabem, eles entram no Wi-Fi e roubam todos os dados dos celulares que estão conectados. E com esses dados, eles levam para os seus servidores em Delaware, e isso é criminoso. Eles devem ser tratados como os criminosos, porque é isso que eles são. Mas estamos aqui de qualquer jeito. Vocês podem contar conosco. Aqui em Barcelona, nós temos muito poder de mobilizar as pessoas. E onde vocês quiserem que nós estejamos, ali estaremos. Muito obrigado. Muito obrigado, Tito. Sim, com certeza. Nós estamos apostando através desse primeiro turno de intervenções, nós estamos levantando o nível da Europa. Obrigado pelas suas contribuições, porque elas vão levar as perguntas da segunda parte. Vamos agora à Bélgica, num tour europeu, falar com Asma, dos sindicatos dos motoristas de limusine. Asma, se você pudesse explicar a situação na Bélgica e também a sua visão do que está acontecendo a nível europeu. Olá a todos, obrigados. Obrigado por me convidar. Eu também vou utilizar o meu aplicativo de tempo para me ater ao tempo dado para mim. Eu vou dar o outro lado do que está acontecendo na Bélgica. A situação é muito complicada. Na Bélgica, os taxistas estão processando o Uber. Muitos taxistas decidiram ir à justiça contra o Uber. O julgamento havia sido rendido em 2019, que era em parte favorável. Houve uma decisão em 2017 que foi a favor dos motoristas e da empresa Uber, mas houve um recurso e o Tribunal de Recurso desmantelou o sistema utilizado pelo Uber. Para poder trabalhar com os carros privados, particulares na Bélgica, porque eles usam o sistema LV, onde você pode alugar o carro com o motorista, e isso essa decisão não é definitiva, entretanto, porque o Tribunal de Recursos ainda trouxe duas perguntas para os tribunais constitucionais em relação ao aluguel de carros com motoristas. Na situação atual, os motoristas de Uber são ilegais. Eles continuam a trabalhar porque eles não têm opções, eles precisam sobreviver. Há controles depois da decisão do Tribunal de Recursos e, como resultado, a polícia resolveu
atuar e, como consequência, os motoristas podem ter seus carros apreendidos e ter suas licenças revogadas. E os motoristas são os únicos alvos, eles estão arriscando tudo trabalhando para essa operadora de aplicativo. Nós fizemos um protesto muito grande em apoio a esses motoristas. O ministro prometeu que reformaria o setor, criando uniformidade no setor, aumentando as cotas e criando uniformidade, assegurando que todos possam trabalhar. Mas isso vai demorar. E, enquanto isso, os motoristas estão preocupados, com medo. Se eles são multados, eles vão ter que pagar essa multa eles mesmos. Porque o acordo utilizado pela Uber com os motoristas, infelizmente, não respeita a lei para o setor. Em todos os setores das limusinas, nós precisamos pelo menos um contrato de 3 horas por 90 euros. Nós não podemos utilizar amadores. Essas são as duas violações que levam a uma advertência das autoridades de aplicação da lei. Nós esperamos que o presidente da região da capital da Bélgica possa fazer novas regras que sejam justas com todos e possam ser aplicadas para toda a região. Nós não estamos esperando, não temos expectativas, mas queremos saber qual será o futuro desses trabalhadores e dessas operadoras na Bélgica. Obrigada, Asma. Isso mostra quão difícil é ter diferentes regras. Se os motoristas não têm regras diferentes para cumprir, isso faz com que seja muito difícil. Agora vamos para o Equador, onde nós vamos ter uma visão geral do que está acontecendo nesse país, e as questões são muito parecidas. É por isso que nós queríamos fazer um webinar mundial. Raul, a palavra está com você, para que você possa nos dar a sua visão sobre o que está acontecendo no seu país. Em relação aos motoristas desses aplicativos. Bom dia a todos. Boa tarde para na Europa. Bom dia nas Américas. Eu me chamo Raul, não é o meu nome, porque eu já trabalho pela Uber 3 anos e meio. Eu vou, entretanto, compartilhar a minha experiência. Eu acho que a situação aqui é parecida de outros países latino-americanos. Nós temos muitas necessidades, estamos passando por fome. E esse tipo de empresas faz com que nós tenhamos que aceitar qualquer tipo de emprego, porque nós estamos precarizados. Então, eles estão tirando vantagem da situação da pandemia e encontrando pessoas que são muito pobres, que no final do dia são tratados como escravos que precisam fazer dinheiro. E eles tentam tirar vantagem da situação para si mesmos. A falta de empregos, nós somos pobres em vários lugares. Outros trabalhadores, ou trabalhadores de escritórios, engenheiros, acabam fazendo esse tipo de atividade.
E eles utilizam seus próprios recursos, os seus carros, as suas motocicletas, e às vezes arriscando suas próprias vidas fazendo esse tipo de trabalho, sem proteção do governo ou das municipalidades. Nós não somos reconhecidos como trabalhadores, não temos salários, proteção social, licenças, férias. Nós estamos simplesmente ali, porque eles tiram vantagem das nossas necessidades, do nosso desejo de melhorar nossas vidas. E nós estamos simplesmente trabalhando, sem almoçar, sem tempo de ir ao banheiro. Só estamos trabalhando muitas horas e estamos nos expondo aos controles da polícia, à violência, aos aplicativos, às empresas, às autoridades, às forças policiais. Nós estamos simplesmente ali para ser utilizados. Como é que nós vamos nos proteger contra essas empresas que tomam conta do mundo todo? Sem eventos como estes, ou com eventos como esses, nós podemos nos proteger para que os aplicativos possam nos tratar como seres humanos, porque nós precisamos desses empregos para poder sobreviver. Nós precisamos ser reconhecidos nas cidades, pelos governos municipais. Nós precisamos nos juntar para sermos reconhecidos como trabalhadores. Com a pandemia, nós fomos abandonados, estamos confrontando muitos riscos, podemos pegar COVID, podemos ser assaltados, e nós estamos levando as pessoas de um lado para outro, mas nas nossas cidades nós temos mobilizações, porque há riscos na utilização dos transportes públicos. Então, as pessoas nos utilizam. Então, nós precisamos de direitos trabalhistas como motoristas. E é isso que nós queremos ter fazendo esse tipo de evento. Obrigada, Raul. Isso mostra muito bem a importância de aumentarmos a proteção dos trabalhadores onde quer que seja. Ayoade Ibrahim, agora podemos pedir a Ibrahim, que é da Nigéria, do Sindicato Nacional dos Motoristas de Aplicativo. E você com certeza poderá falar da situação em seu país, que é uma situação bastante interessante. Muitas pessoas estão falando ao mesmo tempo, é isso? A Uber aumentou as suas tarifas. E, bom, peço agora que cortemos o microfone das pessoas que não estão falando para o nosso público. Por favor, Ayoade Ibrahim. Eu sou Ayoade Ibrahim, da Nigéria. O Uber chegou aqui em 2014 e eles estão crescendo muito. Em 2015, o mercado na Nigéria era muito vibrante. Em 2016, a Uber cortou a nossa receita em 40%. E desde então, as nossas tarifas vêm sendo reduzidas. E em 2016, houve um avanço importante. E desde então, a preocupação em Lagos só cresceu.
nós decidimos montar uma organização. Em 2017, 2018, nós formamos um sindicato de transportadores de aplicativos na Nigéria. E desde então, os trabalhadores trabalham 16 horas, que é muito mais do que a lei permite. A maior parte deles está fatigada e nós perdemos mais de 2.500 trabalhadores desde 2014 até agora. Na plataforma da Uber e outra, perdemos 1.000 trabalhadores para acidentes e 1.500 para outros problemas. Um de nossos clientes comprou uma plataforma e o argumento é que eles querem acesso à plataforma para poderem fazer a solicitação mais rápido. E um outro problema é a questão da regulamentação. Nós temos três rodas aqui na Nigéria e a Uber foi acusada. De infringir regras. O nosso problema é o seguinte, se nós olharmos o que acontece, eles nos tratam como trabalhadores, como escravos. Eles tomam uma comissão no papel, nós somos autônomos, mas não na vida real. E o problema... I'm sorry, but there seems to be a problem for the translators to... understand you, so maybe you can try to speak a bit slower. Poderia falar um pouquinho mais devagar? Ibrahim, por favor, está difícil de compreender. A conexão estava muito cortada. Precisaríamos que o senhor Ibrahim falasse um pouquinho mais devagar para facilitar a interpretação. Poderia sintetizar o seu raciocínio, por gentileza? A conexão está muito ruim, infelizmente. Ok. Posso prosseguir? Pergunta o senhor Ibrahim. Como disse, o nosso problema aqui na Nigéria não é diferente do que está acontecendo no Reino Unido, nos Estados Unidos e em outros lugares. Nós vimos o julgamento no Reino Unido e ficamos muito motivados com os resultados. Estamos tentando aplicar e conseguir o mesmo resultado aqui na Nigéria, para que tenhamos direito aos mesmos direitos que outros, conforme a Constituição nigeriana. Se vocês olharem para o que está acontecendo na Nigéria, é o mesmo que está acontecendo em Gana, no Quênia, na África do Sul, Uganda, pois falamos com os nossos colegas e as plataformas não nos veem como deveriam. Nos tratam como escravos. Nós protestamos nas últimas duas semanas. E a plataforma
unilateralmente aumentou o preço por conta própria. Mas isso não se refletiu na nossa renda. Eles nos penalizam. Estamos tentando dizer a eles para aumentar o preço. A tecnologia deve ser uma vantagem para nós, mas esta tecnologia que eles introduziram foi como introduzir de novo o comércio escravo. Eles deviam seguir as regras e as regulamentações. Eles não permitem o acordo coletivo na plataforma. Eles preferem tratar com as pessoas físicas, os indivíduos. Então, esses são os principais problemas. É preciso que nos seja permitido termos direitos perante a plataforma. Esses são os desafios que enfrentamos. Muito obrigada. Os intérpretes tiveram bastante dificuldade em ouvi-lo por causa da conexão, que não é muito boa, infelizmente. E agora, e assim, por causa da qualidade da internet, foi difícil seguir o seu raciocínio. Mas, por favor, fique à vontade para voltar a qualquer momento para tentar se manifestar novamente. Talvez a conexão melhore daqui a pouco. Eu sinto muitíssimo tirar-lhe a palavra, mas agradeço de qualquer maneira pelas ideias que nos deu e pela posição que nos deu sobre a situação na Nigéria. Então, até agora, o que nós ouvimos foi que a situação em diferentes países e internacionalmente é uma situação complicada. No que foi dito também, vocês mencionaram que há muita coisa em jogo aqui na Europa nesse momento. Eu sugiro que nós agora passemos a falar sobre a diretiva que está sendo elaborada, uma diretiva a nível europeu, e que possamos passar para a segunda parte deste webinar. Nós gostaríamos de saber o que vocês, como profissionais, esperam dessa diretiva quando ela vier a existir. Passo a palavra ao Yassin. Seria muito bom ouvir de você o que está em jogo aqui e em que devemos prestar especial atenção. A palavra é sua, Yassin. É bom ouvir o que já foi dito. Temos sempre os mesmos problemas. Temos empresas como a Uber, que têm recursos e dinheiro ilimitados. E não é fácil para o trabalhador, as pessoas que eles exploram, não é fácil comprar essa briga. Sim, os trabalhadores estão lutando, estão brigando, estão fazendo um excelente trabalho para resistir e para ter uma campanha vencedora. Mas precisamos de mais. E aqui eu me refiro aos políticos, às pessoas que têm influência na elaboração dessa regulamentação. Eles precisam forçar o Uber e seus similares a obedecerem à lei. Podemos falar sobre nova regulamentação, podemos sim ter novas regras e regulamentações, mas se a Uber decidir não seguir essas leis e regulamentações, para que elaborar novas leis? A minha prioridade seria
E o que eu urjo vocês a fazerem, e aqui não só no Reino Unido, mas na União Europeia como um todo, precisamos que essas regulamentações, essas leis existentes ou as novas leis, sejam efetivamente aplicadas. Como devemos fazer isso? Pode ter uma nova lei de que os trabalhadores têm que receber os seus direitos básicos, que não podem ser explorados, mas se a Uber decidir que não quer cumprir essa lei, qual será a punição para a Uber? E estou me referindo agora à minha experiência no Reino Unido, em que a Uber claramente não quer seguir a lei. E eles podem se dar a esse luxo. E é muito fácil para todos simplesmente recuarem e permitirem que os trabalhadores sejam explorados. Isso aconteceu na Califórnia também, por causa do poder de lobby e dos recursos que a Uber tem. Eles fizeram uma campanha de relações públicas, de propaganda, enganando as pessoas. E nós, trabalhadores, não temos esse poder. O que nós temos são pessoas e políticos brilhantes, como a Leila, por exemplo. A questão é como é que nós fazemos com que a legislação seja cumprida. Vamos esquecer a organização por um minuto. Como é que nós fazemos com que a Uber cumpra a lei? Em muitos casos, eles não estão cumprindo a lei, empresas como a Uber, e isso não é só na Europa. Isso acontece em diferentes lugares. Trata-se aí de olhar para essas lacunas na lei e como eles podem explorar essas lacunas. É o mesmo no nosso caso aqui no Reino Unido. A Corte Suprema, que é respeitada por todos, a Suprema Corte olhou para o trabalho e como ele era organizado, e eles disseram, olha, isso aqui é uma fraude. A Uber explorou essa lacuna na lei para que os direitos tivessem os trabalhadores não tivessem os seus direitos e nem tivessem acesso à justiça. No meu caso, eu tive sorte, pois tínhamos advogados muito bons que nos apoiaram. E assim, nós tivemos muito apoio para os motoristas e a comunidade. Mas não é o ideal para os trabalhadores. E como disse antes, nós ganhamos na Corte Suprema, mas até hoje a Uber não obedece todas as leis e não cumpre tudo o que o juiz determinou. Quando nós falamos sobre essas empresas de tecnologia, eles se escondem atrás do algoritmo. E vamos ver cada vez mais disso. Tudo fica escondido. Como é que nós obtemos a transparência? Como é que nós nos asseguramos de que tudo isso seja claro? O Brahim, na França, por exemplo, recentemente em Barcelona, onde eles ganharam uma causa também. Se ganha nos tribunais, mas e a aplicação da lei? Os trabalhadores não conseguem que a lei seja aplicada, podemos fazer campanhas, protestos, estamos fazendo um ótimo trabalho, mas é preciso ver mais em relação à aplicação por parte do governo. É aí que há a falha. E isso não apenas aqui no Reino Unido, está acontecendo em todos os lugares. Era isso que eu tinha a dizer. Muito obrigada. Muito obrigada, Yassin. É um assunto sobre o qual não falamos ainda, ou pelo menos ainda não. Sim, a aplicação da lei, toda a questão das autoridades que têm que aplicar a lei, isso tudo é essencial para nós determos o abuso por parte das plataformas. A questão da aplicação da lei é essencial, é crucial. É algo sobre o que devemos falar com a Leila, com o Ludovic, com a Natália. Será que a Leila gostaria de tomar a palavra? É claro, claro, é um prazer. Muito obrigada, Yassin. Sim, você está totalmente correto.
Você definiu muito bem o que está em jogo. O trabalho nessa diretiva europeia que está sendo elaborada, será que o trabalho será algo... Será que essa diretiva forçará a Uber a cumprir a lei ou será uma legislação que vai adaptar a lei para atender aos interesses da Uber? Os tribunais dizem que a Uber opera fora da lei. E, por muito tempo, isso atendeu aos interesses dos lobbies que trabalhavam em função da Uber. Mas isso mudou. A situação agora mudou, porque os tribunais cada vez mais dizem que a Uber está operando fora da lei. Então, o que a Uber quer legalizar uma situação que foi considerada ilegal. Então, sim, assim, você está totalmente correto. A proposta da diretiva é uma coisa. Se as instituições europeias estiverem trabalhando para os direitos da coletividade, não é para criar mais direitos, não. O que está em jogo aqui é que, no nível europeu, a legislação trabalhista diz claramente que os trabalhadores de aplicativo têm que se beneficiar dos mesmos direitos que qualquer outro trabalhador. Quando existe uma relação de subordinação, deve haver também acesso a benefícios sociais. E se eles forem realmente independentes, aí a plataforma... Aí fica caracterizado quando não existe controle por parte da plataforma. Mas o que está em jogo aqui é nos assegurarmos de que, no nível europeu, esses direitos sejam consagrados. Será que outros participantes gostariam de ter a palavra para reagir, dar uma resposta ao que já foi dito em relação às questões levantadas? Eu não vejo ninguém. Tito, por favor. O que você espera dessa diretiva europeia futura, principalmente em relação ao status dos trabalhadores e à aplicação dos seus direitos? Nós sabemos que, em muitos casos, a subordinação está estabelecida. Tito, por favor. Se você quiser. Eu acredito que aqui em Barcelona é que nós criamos várias regulamentações e muitas leis. Primeiro, nós garantimos que elas sejam cumpridas em parte. Nós sabemos que uma lei foi aprovada. Não é a lei que nós queríamos, mas eles estão retirando a nomeação daquilo que eles chamam de trabalhadores autônomos, falsos autônomos. Porque agora eles têm que fazer coisas como empregadores, como pagar a proteção social. E a Uber simplesmente se desconecta e dizem que não tem nada a ver com eles. Então, se eles têm os poderes sobre os trabalhadores e dizem como eles têm que trabalhar, e são eles que recebem o dinheiro dos clientes, e eles não estão pagando aquilo que os motoristas recebem. Então, eles são os empregadores. Nós não podemos dizer que essas pessoas são autônomas. Então, nós temos agora uma lei na Espanha e os direitos desses trabalhadores são reconhecidos.
os inspectores de trabalhos já reconhecem que esses milhares de trabalhadores são trabalhadores e não autônomos. E agora nós estamos passando pelo momento da regulamentação da lei. E esperamos que essa lei seja repetida ou reiterada em outros países, através da diretiva. Eu não sei como fazer com que as leis sejam cumpridas. Já faz tanto tempo que eu estou lutando essas operadoras de aplicativos, que é difícil fazer com que eles apliquem a lei. É por isso que eu digo que a responsabilidade dos poderes públicos, e eles têm que proporcionar ferramentas. Eu acabei de ouvir o nosso colega da Inglaterra, né, eles tiveram essa decisão tão importante, a mesma coisa aconteceu conosco em 2017, mas nada mudou desde lá, porque eles não estão cumprindo as leis. Então, para que ter leis se eles não estão cumprindo com as leis? Mas eu não tenho uma solução para isso. É por isso que a Leila está aqui e outros políticos estão aqui e os especialistas, para que todos eles possam encontrar uma solução. Eu acho que se uma plataforma quer operar na União Europeia, eles precisam cumprir as leis a nível europeu. As leis tributárias, eles têm que pagar os impostos nos países onde eles atuam, as leis trabalhistas, e se eles não cumprem essas leis, nós não podemos permitir que eles trabalhem, que eles operem. Nós não podemos esperar que eles venham, façam tudo e depois tenham que pagar um pênalti, porque eles não se importam, porque eles estão... já são multimilionários e não pagam impostos, porque eles têm suas sedes nos paraísos fiscais. E não importa, porque eles já são tão ricos e eles não se importam de perder esse dinheiro, porque eles já são ricos. Então, eu não sei qual é a solução. Mas eu sei que os trabalhadores, nós, trabalhadores, precisamos nos organizar para reivindicar nossos direitos, mas também para criar alternativas e falar para o público que essas alternativas cumprem os direitos e nós vamos fazer todas as mesmas coisas. É importante conscientizar as pessoas para que todos possam utilizar um tipo de comércio justo e as pequenas empresas possam criar uma economia circular que tenha um impacto às pequenas empresas. E tudo isso tem que ser feito tanto pelas autoridades públicas e pelos trabalhadores. Porque, na verdade, nós também somos culpados. Nós estamos dizendo que essas operadoras estão nos explorando, nós queremos lutar, mas há alternativas. E cada vez que nós temos um monopólio e que essas empresas se tornam mais ricas, fica mais difícil. Nós precisamos de soluções. Por exemplo, em Barcelona, nós abrimos um aplicativo para os táxis. E ninguém podia mais pegar um táxi do Uber. Isso por quê? Porque os taxistas disseram não. Nós dissemos, vocês têm que nos utilizar, vocês não podem utilizar o Uber. Então, eu acho que existe vida para além do Uber. Nós precisamos conscientizar os cidadãos e eles precisam saber que isso será positivo para todo mundo, para o bem-estar de todos e para a sociedade também. É difícil de fazer porque eles têm tantos recursos para suas campanhas de marketing, mas nós precisamos fazer
essas ações e nós precisamos nos juntar para que eles não sejam tão fortes contra nós. Nós sabemos o que aconteceu alguns meses agora. Nós aplaudimos todos aqueles médicos e enfermeiros na pandemia e agora nós já não lembramos mais os médicos e enfermeiros. É assim que nós fazemos, é a nossa maneira de fazer coisas como seres humanos. Então, é importante, com a diretiva, mudar as coisas para que eles cumpram com as leis, porque senão eles vão continuar fazendo a mesma coisa que eles fizeram, porque essas multas, essas sanções não são grandes suficientes, fortes suficientes para eles. Mas, fora isso, nós precisamos nos organizar como trabalhadores e proporcionar algum tipo de alternativa. Obrigado, Tito. Foi muito interessante o que você tem para dizer. A melhor lei de aplicar a lei é ter uma comunidade robusta. E é importante também alcançar o público geral e conscientizá-los sobre o que está acontecendo. E esse webinar estará nas redes sociais e eu espero que isso contribuirá para essa conscientização. Vamos passar a palavra primeiro para o Ibrahim e depois para a Angela. Ibrahim? Seu som não está muito bom, está estabilizando agora, parece. Na França, nós passamos vários casos para as agências trabalhistas. O som do Ibrahim não está muito bom, está difícil de interpretar, há muito eco, diz a moderadora. Eu estava falando sobre a dificuldade do trabalho e as consequências para a nossa saúde. A inspeção do trabalho dizem isso, que há efeitos à nossa saúde, mas se não há maneira de fazer com que eles apliquem a lei, não tem como resolver essa situação. O som continua sendo ruim. Então, os inspectores do trabalho... Vocês estão conseguindo me ouvir melhor? Desculpa as interrupções. Eu acho que o som está melhor, diz a moderadora, Odile. A situação na França... Está aberta a nova legislação a nível europeu, porque parece que nós já passamos por todas as possibilidades na França. Um ano atrás, nos foi dito que com esse governo não haveria nenhuma mudança, e é por isso que nós achamos que é uma legislação a nível europeu seria mais vantajoso. As leis trabalhistas são melhores em outros países, então a harmonização e a melhoria seria para todos. Nós estamos numa situação onde nós não somos autônomos. A lei trabalhista, pelo menos na França, não está atualizada. E não leva em conta essas novas situações. E quando nós atualizarmos a lei, nós podemos levar essas empresas à justiça e dizer que nós não somos autônomos. E hoje em dia há muita confusão em relação a isso.
E às vezes as pessoas nos dizem que é importante a sindicalização, porque senão não será possível fazer nada para vocês. Isso é incrível. Então, portanto, a única maneira de seguir é com a legislação a nível europeu. Isso trará benefícios a todos os trabalhadores na Europa e dará reconhecimento oficial aos trabalhadores de aplicativos, que fará com que seja impossível para os Estados-membros se esconderem atrás dessa burocracia legislativa. Na França, Uber pode fazer o que eles quiserem. Então, eu realmente fico muito contente com o que está acontecendo na Espanha. Nós não podemos seguir sozinhos. Alguns dizem que a questão é o cumprimento da lei, mas há uma maneira, através da legislação, porque nós precisamos fazer com que esses países membros que se escondem por detrás dessas suas próprias leis não possam mais fazê-lo. Obrigado, Brahim. Você nos deu uma ideia muito clara do que você e o seu sindicato esperam dessa nova diretiva. Vou passar a palavra para a Angela, da Filadélfia. Estamos muito contentes que você está conosco para esse webinar. Estamos muito contentes de ouvir o que você tem para dizer em relação a essas mudanças na lei europeia. Obrigada por ter me convidado. É um painel muito interessante e, na verdade, não me sinto que eu tenha muito a contribuir, porque os Estados Unidos não é um bom exemplo. Nós temos liberdade para empresas como a Uber, mas poucas leis para evitar a exploração dos trabalhadores. E eu gostaria de concordar com o meu companheiro Yassin, que não vale a pena passar novas leis nem no Reino Unido e nem nos Estados Unidos se os legisladores que estão passando essas leis não estão comprometidos a aplicar as leis para que elas sejam adequadamente aplicadas depois de serem redigidas. O que os motoristas desses aplicativos precisam é estabelecer um padrão para os direitos dos trabalhadores, principalmente os dados, os direitos a seus dados. Porque vocês têm leis em relação aos direitos de dados melhores do que nos Estados Unidos. E a Uber acha que os algoritmos são mais importantes do que as pessoas. Se eu tiro $100 de você, eu vou acabar na prisão, mas a Uber pode roubar os nossos dados, os nossos salários, sem quaisquer consequências. Devem ser tratados como criminosos quando eles roubam de nós. E nós, trabalhadores, que somos manipulados por esses chefes algoritmos, precisam que a União Europeia aplique os direitos dos motoristas de aplicativos para que nós possamos ver como nós estamos sendo explorados e nós também possamos apoiar os legisladores em relação aos direitos que nós temos ou novos direitos que vocês possam garantir para os motoristas na União Europeia. Era isso que eu queria dizer. Muito obrigado pelo convite e, de novo, dando um hello dos Estados Unidos, Pennsylvania. Obrigado, Angela. É a hora
de passar para a próxima parte da discussão. Sobre a proteção de dados e o que foi feito na União Europeia com as iniciativas que nós temos no quadro jurídico, e tenho certeza que nós vamos discutir isso mais tarde. Mas seria bom escutar de vocês sobre as questões transnacionais, quem são os atores principais, a questão da transparência de dados, etc. Então, eu gostaria de passar a palavra para o Ibrahim. Eu sei que você se preocupa com essas questões. Obrigado por ter me passado a palavra. Infelizmente, a qualidade do som do palestrante não é boa. Tudo começa com uma legislação primária. Associações que são especializadas na coleta de dados, nós precisamos imaginar tendo uma caixa vazia e que o algoritmo utiliza esses dados. Como é que nós podemos preencher essa caixa, encher essa caixa? Nós utilizamos os nossos celulares. Há dois intérpretes na linha, que faz com que seja difícil. Nós temos dois clientes. Infelizmente, eu estou tendo problema na interpretação porque há dois intérpretes de inglês na linha. Não estão conseguindo interpretar direito. Mas é claro, para os clientes, eles precisam do número de motoristas que ficam do lado para poder ter essa escolha. Nós falamos com outros motoristas de aplicativos para compreender o que estava acontecendo. Brahim está dizendo que está tentando lidar com o som. Será que o som está melhor? Desculpa todas as interrupções que está acontecendo com essa interpretação do Brahim. Quando nós utilizamos um aplicativo, nós vimos vários problemas. O aplicativo é baseado em pegar dois perfis e conciliá-los. E nós queremos saber que, para fazer essa conciliação, nós precisamos de vários números de drivers, de motoristas que não estão sendo utilizados, quando, na verdade, não há necessidade para isso. Isso demonstra que isso não faz sentido. E o número de motoristas utilizados é algo que nos leva a uma intenção pela empresa de fazê-lo, porque a coleta de dados tem o seu valor próprio. Não é mesmo uma questão de operação, mas é algo que vai para além disso. Nas nossas investigações, nós descobrimos
onde nós tivemos mesas redondas, onde nós convidamos os motoristas para descobrir o que estava acontecendo. E, na verdade, o que eu estou tentando dizer é que nós precisamos tratar o problema em relação à coleta de dados. E em relação a esses dados, a Angela nos disse que há problemas nos Estados Unidos. Mas, quando nós entramos em contato com as agências de aplicação da lei, nós vemos que eles começaram a se interessar por essa questão. Então, aí, nós precisamos saber como esses dados são coletados para que nós possamos ter os nossos direitos reivindicados. Nós precisamos entender esse mecanismo de maneira melhor. Muito obrigada, Brahim. Eu me dou conta de que Raul também gostaria de se manifestar sobre o que está em jogo a nível europeu. Passo a palavra, portanto, ao Raul e pedimos desculpas, pois esquecemos de passar a palavra para você, cuja visão apreciamos muito em relação à situação europeia. Obrigada a todos. Muito obrigada. Os efeitos das plataformas digitais são os mesmos em todos os lugares. Essas empresas operam de maneira bastante semelhante, explorando os trabalhadores, e, entre aspas, claro, trabalhadores. Il y a des problèmes avec le son chez vous? Est-ce qu'il y a une émission, un bruit à côté de chez vous? Raul, você está com a televisão ou o rádio ligado? Pois não conseguimos ouvi-lo muito bem. Agora está melhor? Sim, sim. Obrigada. Seu microfone, Raul. Aí. Os efeitos das plataformas digitais. Melhor agora, certo? Como dizia, os efeitos das plataformas digitais são os mesmos em qualquer lugar do mundo. Eles se aproveitam do trabalho de seus colaboradores ou trabalhadores, entre aspas. Eles se beneficiam em países menores por causa da legislação que os favorece. Por exemplo, na América Latina, que tem muita pobreza, essas plataformas são aceitas pelos motoristas, apesar dos baixos salários. Também vemos quais são as reações por meio dessas empresas criadas legalmente. Os motoristas têm salários baixos, mas e precisam ainda enfrentar uma batalha social para a aplicação de seus direitos. Vimos o que aconteceu em algumas cidades nos Estados Unidos, vimos o que aconteceu no Reino Unido, e na Colômbia houve uma luta para regularizar os motoristas de plataforma com uma legislação mais justa e equânime. Precisamos reconhecer que os motoristas de Uber são seres humanos. Precisamos de proteções sociais, saúde, alimentação. Vimos o que aconteceu no Reino Unido e nos Estados Unidos. Vimos essa luta acontecer durante anos e queremos lutar. Mas vimos também retaliação política e trabalhista contra nós, o que evitou que nós agíssemos. Precisamos ter acesso à pensão,
a serviços sociais. E vocês ilustraram o que estão fazendo na União Europeia, que é um exemplo muito importante, o que vocês estão fazendo em relação aos algoritmos. Como disse, nós precisamos ser reconhecidos como pessoas, temos fome, temos sede, precisamos de serviços sociais, precisamos de serviços básicos. Estamos sendo submetidos à exploração e continuamente estamos expostos a riscos, a retaliação quando começamos a luta. Então, do Equador e da América Latina em geral, nós dizemos, esperamos que a Europa continue com essa luta para nos defender, assim como vimos acontecer no Reino Unido. Os trabalhadores precisam ser defendidos. Em Nova York, no México, por exemplo, esses motoristas já são reconhecidos, mas na América Latina como um todo não é assim. Gostaria só de enfatizar que precisamos continuar a luta, trabalhando lado a lado para que sejamos reconhecidos como seres humanos pelos algoritmos e pelas empresas. Muito obrigada a todos por estabelecerem esse importante exemplo e por me darem a palavra. Ficarei prestando atenção ao que acontece na União Europeia. Muito obrigada a você, Raul. Sem mais, vamos prosseguir e agora vamos falar sobre o que está em jogo internacionalmente. Asma, eu sei que você gostaria de falar a respeito e dar a sua contribuição. Depois, talvez, possamos ter aí um intercâmbio de opiniões. Vocês podem levantar a mão se quiserem fazer os seus comentários e depois passaremos para a outra parte do nosso webinar. Asma, a palavra é sua. Gostaria de esclarecer um ponto. No mundo todo, há multinacionais que trabalham com autônomos no mundo todo. A Uber e outras empresas de aplicativo não são as primeiras empresas a trabalharem com autônomos em todos os setores, e isso acontece. Eu já fui autônoma trabalhando com outra empresa em outro setor. Infelizmente, as condições não são boas. Qualquer que seja a relação de trabalho ou qualquer que seja a relação que vocês tenham com as empresas, quando se tem uma relação entre um autônomo e uma empresa, existe sempre aí uma lacuna quando o autônomo precisa trabalhar para uma empresa. As grandes empresas já vêm usando os autônomos no mundo todo e por algum tempo já, não é recente. Precisamos nos assegurar de que exista aí um arcabouço, uma estrutura para que legislação e regulamentação seja adotada não só na Europa, mas em todos os países em que isso acontece, para protegermos os autônomos, pois são trabalhadores. Se eles escolhem ser autônomos, não podemos, ainda assim, não podemos privá-los dessa escolha, de serem autônomos. Na Bélgica, todos os motoristas que são parceiros dos aplicativos querem permanecer autônomos, querem ser livres para serem autônomos. Eles não querem ser empregados, querem manter esse status de autônomo, mas querem ser respeitados pelo seu trabalho, pelo seu empreendedorismo. Alguns motoristas têm frotas com diversos automóveis que trabalham em parceria com as plataformas. E eles têm que respeitar os motoristas que são autônomos, respeitar o seu trabalho e serem parceiros autênticos, genuínos. É isso que nós pedimos na Bélgica. Não é a primeira vez que eu menciono o meu próprio caso. Não é a primeira vez que eu sou autônoma, que eu trabalho como autônoma. O problema é a relação que existe na sociedade com os autônomos, o modo pelo qual os autônomos são percebidos.
O outro ponto, se me permitirem, é que haverá novos aplicativos no futuro. Eles estarão presentes em todos os países e nós precisaremos mudar as leis no nível europeu. É por isso que eu apoio a Lei Lachapi e outros, pois sei que precisamos agir e precisamos criar um arcabouço jurídico para que essas empresas possam operar. Muito obrigada, Asma. Tito, você levantou a mão e a Ângela também, é claro, se quiser se manifestar a respeito dessas questões, fiquem à vontade. Sobretudo sobre o que está em jogo internacionalmente. É só levantar a mão e passo a palavra para vocês. Muito obrigada. Gostaria de responder ao que a Asma acabou de dizer. Nós todos gostaríamos de ser capazes de escolher, mas acho que estamos errados a esse respeito. É muito difícil forçar essas plataformas a respeitarem os nossos direitos. Então, qualquer lacuna que haja vai beneficiá-las. E nós precisamos ter clareza sobre o que queremos ser. Um trabalhador que trabalha para uma empresa, um motorista, por exemplo, na minha opinião, não é um empreendedor, não é um autônomo, é um trabalhador de uma empresa. E o mesmo se aplica àquele que trabalha com a sua bicicleta. Eles trabalham para uma empresa. O empreendedor é algo totalmente diferente de um autônomo. E nós precisamos ter clareza em relação a esses conceitos e as diferenças entre eles. Caso contrário, não seremos capazes de lutar pelos nossos direitos e de sermos fortes. Aqueles de nós que são trabalhadores precisam lutar para melhorar as condições de trabalho. Os autônomos talvez queiram diminuir as suas proteções sociais só para aumentar a sua carga de trabalho. Talvez não tenham acesso ao mesmo nível de proteção social, de benefícios sociais. Todos nós precisamos pagar impostos para sermos capazes de compartilhar a nossa riqueza. Isso é feito pela taxação. Mas, para nós, o modelo das plataformas não pode ser considerado como modelo para autônomos. Caso contrário, perdemos essa clareza. Precisamos entender o que são esses conceitos. Por exemplo, a relação entre os trabalhadores e as empresas com as quais trabalham e os autônomos e seus clientes não é igual. O autônomo não é uma maneira para diminuir os direitos sociais. Talvez seja melhor diminuir a nossa carga de trabalho, mas aumentar a proteção social. Idealmente, deveríamos poder escolher. Sim, esse é o ideal, mas esta liberdade acaba nos tornando escravos de uma realidade que não existe, na verdade. Infelizmente, quando nós pedimos às empresas que cumpram a lei, nós também precisamos cumprir a lei. Precisamos cumprir os nossos direitos como trabalhadores. Falo sobre esse caso especificamente. Em relação à proteção de dados, vou enviar isso à Leila para que ela possa olhar esses estudos. Foram três, fizemos estudos com estes hackers, fizemos engenharia reversa no aplicativo da Google. E acho que na diretiva europeia é importante levar em consideração as letrinhas pequenas ali do acordo com o aplicativo da Uber. Não sei por que a Uber precisa dos meus arquivos de áudio ou mensagens de texto, dados que não têm nada a ver com as atividades que a Uber oferece. Isso prejudica a todos. Qualquer um que leia ali as letrinhas do contrato, quando a gente faz o download de um aplicativo, eu, por exemplo, nunca li.
aceito automaticamente e sei que dessa maneira estou dando ao aplicativo acesso aos meus dados. E sei que ali, nas letrinhas pequenas, temos aí uma isenção de responsabilidade em relação a qualquer problema. Mas eles precisam ser responsabilizados se houver problema. Então, isso é algo que acredito que tenha que ser enfatizado. Quando fazemos o download do aplicativo da Uber, há diversos itens ali, inclusive as letrinhas pequenininhas, que não fazem nenhum sentido. Eles dizem que são intermediários, que não são empregador, e aí eles se tornam isentos de qualquer problema, de qualquer responsabilidade, e não têm obrigações a cumprir. Mas se eu for autônomo e tiver um acidente de carro, eu sou responsabilizado, não a Uber, sou eu, o que não faz nenhum sentido. Somos trabalhadores nesse caso, não somos autônomos. Então, a Uber deveria ter, sim, a responsabilidade, não os trabalhadores. Muito obrigada, Tito. Muito obrigada pela sua contribuição. Há muitos comentários por parte dos participantes europeus do painel. Angela, vou passar a palavra para você, depois para Yassin, Mendem para Brahim. Muito obrigada. Eu estava tentando organizar os meus pensamentos para que ficasse mais claro para todos. Independentemente do idioma que falamos, ou da nossa religião, ou de quem seja o nosso presidente, nós, trabalhadores, motoristas do mundo todo, não somos tão diferentes assim uns dos outros. A nossa experiência de exploração é a mesma em todos os países. Sim, os trabalhadores aqui nos Estados Unidos, como em outros lugares, querem flexibilidade, liberdade sobre como e quando trabalhamos. A liberdade para podermos priorizar a nossa família, a nossa saúde, mas isso não exclui condições de trabalho justas e seguras. É nossa responsabilidade informar os nossos companheiros de trabalho que podemos ter ambos, que tanto a flexibilidade quanto as condições de trabalho justas e seguras nos são devidas. Aqui nos Estados Unidos, esta é uma das grandes lutas. Lutar contra a propaganda das empresas como a Uber, que dizem aos trabalhadores que nós precisamos escolher uma coisa ou outra. Ou temos condições de trabalho seguras e flexíveis, ou condições justas, mas temos direito a ambas. Como disse antes, e outros aqui nesse painel já reiteraram, o fato de que somos geridos por algoritmos obscurece o pouco de liberdade e independência que nós realmente temos. Recentemente, na Pensilvânia, um tribunal disse que sim, somos empregados, não somos autônomos. O Tribunal Supremo Estadual disse que a única liberdade que nós temos é sairmos do aplicativo, nos logarmos fora do aplicativo. A Uber diz que nós temos todas as outras liberdades, mas o tribunal diz que isso não existe, porque somos manipulados por um algoritmo. Legisladores na União Europeia e legisladores aqui nos Estados Unidos frequentemente questionam se a legislação trabalhista realmente se aplica a nós. Então, os nossos desafios não são tão diferentes. Precisamos mostrar aos legisladores que as leis trabalhistas existentes se aplicam a nós. O fato de que nós sejamos administrados por um algoritmo não necessariamente muda a nossa relação com os empregadores. Trata-se só de um aplicativo num telefone celular que nos diz o que fazer, e não um ser humano. Portanto, quando vemos legisladores na União Europeia assumirem uma posição no sentido de criar leis trabalhistas que nos assegurem a flexibilidade e as condições de trabalho justas e seguras,
Este é um exemplo poderoso para que possamos trabalhar junto aos nossos legisladores aqui nos Estados Unidos para que sigam esse exemplo. Então, muito obrigada por darem esse exemplo ao mundo. Obrigado, Angela, pelas suas palavras. Eu acho que você tratou da questão e, de novo, traz a nossa atenção à questão dos algoritmos e sua interferência com as leis trabalhistas. E, assim, a palavra está com você. Eu só queria dizer algumas coisas, mas eu acho que a Angela já cobriu e confirmar que nós todos temos os mesmos problemas. Nós temos três status de emprego no Reino Unido. Nós temos o autônomo, que é responsável por tudo, e depois você tem o empregado, onde você tem muitos direitos, recebe licença, maternidade, aposentadoria e todos os seus direitos. Mas o que nós temos também no Reino Unido é um status intermediário de trabalhadores. E é isso que nós ganhamos, que é um LIMBY, um trabalhador LIMBY. Então, é que você é autônomo, mas você está operando a empresa de outras pessoas. Então, nós estamos trabalhando para o Uber, mas, ao mesmo tempo, há certos elementos de autônomos. Então, nós temos alguns direitos básicos, e aqueles direitos básicos são o direito de receber um salário mínimo, depois os nossos gastos, e dois, é licença férias, a férias pagas, e o terceiro é o direito de não ser discriminados e o direito de reconhecimento dos sindicatos. Então, isso é algo que nós ganhamos. Nós entramos na justiça em 2015, e na época as coisas eram muito diferentes, eu não sabia o que era um sindicato, o que era negociações coletivas, eu fui aprendendo essas coisas. Olhando o modelo hoje, nós não precisamos desse status intermediário. E é isso que a Angela já disse, e me desculpe por repetir, eles dizem que nós somos autônomos, você é o seu próprio chefe. Você é um colaborador. E uma das coisas que eles vendem é essa flexibilidade. Então, você teria que trocar essa flexibilidade pelos seus direitos na lei. E nenhum trabalhador deve ser posto nessa situação. E essa situação que nós estamos. E para dar alguns dados de Londres, isso... Antes da pandemia, onde nós fizemos um estudo com todos os nossos motoristas, um motorista médio trabalha 70 horas por semana. Eles precisam trabalhar 35 horas, cada motorista de Uber, só para pagar os seus custos. Então, eles têm que trabalhar 35 horas antes de fazer dinheiro, porque eles têm que pagar seguro, a gasolina, o carro. Então, há flexibilidade, é verdade, nós podemos fazer o login qualquer hora, mas isso não traz qualidade de vida. E apesar de ter esse status, e se eu fosse contestar isso agora, eu retiraria esse status intermediário. Ou você é autônomo, e você faz, trabalha a sua empresa da maneira que você quiser, onde você é um empreendedor, faz o que você quer, ou você é um empregado, onde você tem a proteção mencionada pela Angela, onde você tem seguro de... tem saúde, tem várias outras coisas. Porque essas pessoas são trabalhadores que ganham muito pouco, e eles precisam dessa proteção. E você só ganha essa proteção se você é um empregado. O que nós não podemos fazer é contestar também as demissões injustas,
porque eles se escondem através da programação dos algoritmos. E o que nós vimos recentemente é que o Uber perdeu a sua licença em Londres, não foram capazes de operar, e eles tiveram que entrar com recurso. E o regulador os forçou a trazer certos elementos, como o reconhecimento de facial, para quando os motoristas entram, eles possam ser reconhecidos, para fazer o que os reguladores queriam. Então, porque antes nós tínhamos esses motoristas tentando fazer o logon, mas porque é um processo automatizado, isso não reconhecia a cara das pessoas. Então, o Uber bloqueava essas pessoas, os acusando de não ser aquele motorista que ele estava dizendo ser. Então, o motorista não só perdeu o trabalho, mas também a sua carteira de condução. Essa pessoa que eu estou mencionando não pôde trabalhar por 6 meses por causa de um erro do computador. E quando nós analisamos isso, que nesse sistema utilizado mais amplamente pela Microsoft, a Microsoft admitiu que há um problema especificamente com pessoas negras. Então, essa tecnologia está causando danos, e não é só a perda do trabalho, mas essas pessoas estão sendo tratadas como criminosos, têm que ir à justiça para ganhar o direito de trabalhar de novo, receber suas carteiras de motorista de novo. Então, é importante não ter esses sistemas completamente automatizados. Nós conseguimos uma decisão para 6 motoristas que esses foram desativados por ter cometido fraude, mas quando eles não tinham cometido fraude, era o sistema que não soube reconhecer. E o Uber não queria fazer nada, não queria ter nada a ver com isso, porque eles não queriam expor o que estava acontecendo. Mas para mim, e como sindicalistas, nós tivemos 5 pessoas que sofreram por 6 meses sem renda, e agora nós conseguimos, de novo, dar a permissão para 3 deles poderem trabalhar, mas isso não está correto, porque tudo isso é feito através de algoritmos. Nós precisamos ter transparência e precisamos ver também o dano que isso traz aos trabalhadores. Como eu disse, foram 6 pessoas que não tinham direito ou nenhuma fonte de renda por causa de um erro no algoritmo. E todas essas questões, nós podemos falar sobre as leis trabalhistas, mas o que nós estamos vendo é essa vigilância na maneira como essas empresas fazem, elas se escondem por trás das tecnologias. E é importante abrir tudo isso e trazer transparência, porque essas pessoas são pessoas que ninguém conhece. E é por isso que nós precisamos fazer com que as reguladoras possam fazer com que haja negociação coletiva em relação ao uso de dados. De novo, nós não precisamos desse status intermediário. Você deve ser ou autônomo ou empregado. Essa flexibilidade, como trabalhador da Uber, não deveria mudar. Você está trabalhando e você deveria ter o direito e os seus direitos básicos fundamentais como seres humanos. É isso. Obrigado. Obrigado, Yassin. Essa terceira, a sua opinião sobre essa posição intermediária é muito clara. Eu queria agora agilizar um pouco a reunião.
Nós deveremos ter começado já com a terceira parte do nosso webinário. Eu queria passar a palavra para o Tito, Ibrahim e Ayoade. E eu vou passar depois a palavra para perguntas e respostas, porque nós estamos um pouco atrasados. Tito, por favor, me desculpe, eu sei que eu falo muito. Eu estou completamente de acordo com o Yassin e tudo o que ele disse. Uma das coisas mais importantes é criar uma rede, e dessa rede é aprender um dos outros. Por exemplo, nós sabemos que nos Estados Unidos ou no Reino Unido eles fizeram coisas, então nós precisamos saber o que acontece quando há esse status intermediário. Então, nós precisamos aprender disso para que nós não caímos nos mesmos erros. Estou em total acordo com o que você disse. Nós somos ou autônomos ou empregados. Se nós somos autônomos, nós temos certos direitos. E se você for um empregado, você tem direitos e deveres. E não há esse status intermediário, porque senão eles tiram vantagem e violam os seus direitos. E haverá exploração. Por outro lado, eu gostaria também de compartilhar os estudos em relação à diretiva. O que nós fizemos, nós analisamos os dados dos motoristas e nós vimos que, por exemplo, se eu uso o Cabify, eu ganho algumas estrelas que são dadas ao motorista, mas no computador eu posso modificar essas estrelas. Então, alguém que está, um motorista tem que ter um número mínimo de estrelas dados pelos clientes, números de horas, qualidade, etc. E você tem que contar não só no momento que eles estão dirigindo, mas desde que eles fizeram o login. Porque, na verdade, quando eles estão trabalhando, do momento que eles fazem o login. Você, toda vez que você faz algum tipo de coisa relacionada ao aplicativo, você está trabalhando. É isso que diz a lei espanhola. Obrigado. Ayoade, a palavra está com você. Aliás, eu vou passar eu vou te dar o direito de falar na parte de pergunta e resposta quando nós estivermos na próxima sessão. Estamos muito contentes de vê-lo aqui conosco e tê-lo conosco. E queremos ter a sua contribuição para a terceira parte do webinar. Brahim, por favor. Houve muita informação na mídia em relação ao que aconteceu às decisões no tribunal. Foi realmente incrível o que vocês conseguiram. Se vocês, mas quando nós olharmos esse status intermediário em que você não é nem um autônomo e nem um empregado, isso eu vou resumir em uma palavra. Nós basicamente não importamos, nós somos nada para esses aplicativos. Eu gosto de ser autônomo, mas esse tipo de autonomia não é autonomia. Ser desconectado simplesmente porque nos termos e condições está dito que você tem uma atitude que não é muito boa. E quando eu pergunto
o que, que é isso e por que, que eu fui desconectado. Mas no momento que você abre a boca para contestar alguma coisa, eles acham que você não foi uma pessoa mal educada e você é mandado para... Você é admitido. Nós tínhamos uma trabalhadora, uma motorista, que tinha muitas estrelas, ela recebia... Todo mundo achava que ela era muito boa, mas ela abriu a boca para dizer alguma coisa, ela foi demitida. E ela foi desconectada, apesar de seu ótimo trabalho. Então, ser autônomo deve ser que nós podemos estabelecer os nossos preços, trabalhar quando nós achamos que nós devemos trabalhar. E isso, o que me dá medo da situação na França hoje em dia é que a nossa situação na França é especificamente complexa. Eu falei com o Ministério do Trabalho e eles disseram que, apesar do reconhecimento dos nosso Tribunal Supremo, nós ainda... Eles ainda não garantem a nossa liberdade de nos desconectar quando nós queremos. E se nós continuarmos, nós vamos acabar trabalhando de graça. Então, é importante que a União Europeia organize o que está acontecendo em todos os países membros. No próximo ano, é muito importante pressionar e fazer campanhas para ter um esclarecimento do nosso status. Nós não podemos continuar nessa posição intermediária. Algumas pessoas chegam a literalmente morrer, porque elas trabalham 17 horas por dia e há falsas promessas o tempo todo. Na França, quando nós pensamos nos empregados, a Uber, é claro, não está cumprindo a lei. E a decisão que nós precisamos tomar hoje é acabar com essa situação. E, por favor, apoiem o próximo passo dessa legislação. Temos muita sorte de ter a Leila Shaibi aqui, trabalhando para trazer essa lei para o arcabouço europeu, que é muito importante. Obrigado, Ibrahim. Você resumiu muito bem o que foi dito. E antes de passar a palavra à Natália, eu sugiro que nós possamos ver um pequeno vídeo que explicará como esse processo legislativo vai funcionar em nível europeu. A lei é um percurso, um longo caminho para uma diretiva europeia para a proteção dos trabalhadores. Aqui está a diretiva. Temos aqui o Parlamento Europeu, a Comissão Europeia e o Conselho da União Europeia. A Leila vai representar o seu grupo político, a esquerda, e já esboçou uma proposta que vai inspirar a União Europeia. Depois temos a Comissão de Empregos e Assuntos Sociais, que, se for aprovada nessa comissão, isso será enviado ao Parlamento. Depois, a Comissão Europeia publica a proposta da diretiva e há dois caminhos paralelos. Os 27 ministros do Trabalho da União Europeia se reúnem e os
representantes no Parlamento Europeu falam da proposta. E depois as posições dessas diferentes instituições são reunidas e isso se torna a diretiva. E todos os países têm que implantar essa diretiva nas suas próprias legislações. O trabalho do Parlamento Europeu terá um impacto na vida de todos os trabalhadores de aplicativos. Precisamos apoiar os representantes do Parlamento Europeu para que tenhamos empregos seguros e estáveis. Alors voilà, je pense qu'effectivement, oui, on a une très bonne entrée en matière sur ce deuxième temps de discussion et donc je vous propose Muito bem, é um bom começo para a segunda parte da reunião hoje. Vamos começar. Pois já a segunda parte, pois já ouvimos as explicações sobre a diretiva e agora queremos os seus comentários. Gostaria de passar a palavra agora para a Natália, que é encarregada de políticas na Federação de Transportes Europeia, a ETF. E vamos pedir à Natália Walsnack que passe a sua visão a esse respeito, em 7 minutos. Muito obrigada a todos, muito obrigada pelo convite. Tem sido incrível ouvir o que vocês têm a dizer. Eu represento a Federação dos Trabalhadores em Transporte na Europa. Sei que a nossa abreviatura é confusa, mas nós representamos trabalhadores em todos os setores de transporte, desde o transporte público urbano, trabalhadores de ferrovias, aviação civil e marítimo. O trabalho nos aplicativos é extremamente importante para nós, pois a digitalização, a automatização está acontecendo rapidamente no setor de transportes. E, basicamente, isso é porque as operações em transporte são muito fáceis de padronizar e é possível escrever um algoritmo para gerir essas operações. Assim como acontece nas plataformas de aplicativos de táxi, por exemplo. Vamos falar sobre a posição geral e também sobre as dimensões setoriais, sob o ponto de vista da mobilidade urbana. Vocês já falaram a maior parte das coisas que eu ia mencionar quando se trata da posição da Federação dos Trabalhadores de Transportes. Este é o nosso manifesto para o trabalho justo nas plataformas de aplicativo e, como vocês podem ver aqui, a maioria das coisas mencionadas por vocês já estão contempladas aqui na nossa visão. Enfatizo primeiro que, como foi dito por vocês, os trabalhadores de aplicativos são classificados erroneamente e nós só conseguimos aplicar a legislação trabalhista para aqueles e nós teríamos menos problemas, mas não é o caso agora. Então, essa legislação trabalhista precisa ser aplicada. Nós não somos favoráveis a aquele status intermediário, como o Yassin colocou, que é um status que acontece nos Estados Unidos, em que o trabalhador tem alguns direitos, mas não todos. Isso por duas razões. Primeiro, nós acreditamos que os trabalhadores de aplicativos não são um setor à parte, não são um grupo especial de pessoas, não. Eles pertencem ao setor de transporte. Então, por exemplo, os motoristas de Uber são parte do setor de transporte de passageiros sob demanda. Os entregadores de deliveries, os couriers, são parte do setor de logística. Então, essa criação de uma subcategoria de empregados não é uma atitude ética. Depois, se nós tivermos um terceiro status de emprego, isso vai se espalhar em outros setores do transporte e da economia. Então, isso é algo que nós não queremos que aconteça. Se houver alguma iniciativa europeia ou legislação nacional, nós não somos favoráveis. Alguns de vocês também mencionaram, e nós acreditamos que as
empresas de aplicativos têm que assumir as suas responsabilidades em relação à sociedade e aos trabalhadores. Como foi dito hoje, essas empresas farão tudo para evitar a aplicação da lei, evitar obedecerem à lei. Vimos o que aconteceu na Califórnia com a plataforma 22. Eles gastaram milhões de dólares só para evitar o cumprimento das leis ou para fazer com que novas leis fossem adotadas. Isso é inaceitável. As empresas de aplicativos precisam respeitar as regras. Vimos alguns trabalhos vindos de empresas de aplicativos, como a Uber, por exemplo. Eles publicaram um trabalho contendo a sua visão para o melhor trabalho de plataforma. Eles dizem que todos os trabalhadores devem ter proteção social, mas a pergunta é quem vai pagar por isso? A Uber quer tudo. Quer que outros paguem pela proteção social para os trabalhadores de aplicativo. Nós não somos favoráveis a isso. E, finalmente, como vocês também mencionaram, é muito importante que haja justiça nesse mundo digital. É preciso que haja controle humano sobre os algoritmos. Os trabalhadores precisam ter acesso aos dados a seu respeito. E os trabalhadores devem ser capazes de negociar o que acontece com os algoritmos. Deve haver também controle público sobre os algoritmos. De modo geral, são os pontos que devem ser contemplados na iniciativa da União Europeia. Há também algumas questões setoriais. As empresas de aplicativos têm um impacto na mobilidade urbana. Devemos nos lembrar que a Uber, no prospecto para os investidores, a Uber mencionou que o transporte público urbano é o seu concorrente. Isso é muito perigoso. Nós precisamos lidar com esse aspecto também. Vemos muitas iniciativas, muitos novos serviços que aparecem aí no campo da mobilidade. Há o exemplo do conceito de mobilidade como serviço, mobility as a service, em que se tem diversos modais de transportes combinados num único aplicativo e o passageiro escolhe aquele que é mais conveniente. Isso facilita a mobilidade, mas se nós deixarmos que as plataformas sejam parte desses serviços sem estabelecer nenhum critério social, se tem uma concorrência desleal, obviamente. E isso é algo que precisa ser tratado. A maneira para fazer isso, do nosso ponto de vista, é impor critérios fiscais, a obediência ao código tributário, às leis sociais. Caso contrário, os aplicativos, as plataformas não podem ter acesso a essa massa. A mesma coisa nos serviços de carpooling, de compartilhamento de carros. Recentemente, uma lei foi adotada na Alemanha para regular esses serviços de compartilhamento de carros. Os sindicatos queriam que houvesse critérios sociais, por exemplo, para que o Uber, por exemplo, devesse respeitar esses critérios. Na lei que foi aplicada, existe uma cláusula que permite às autoridades locais que introduzam condições sociais quando se trata, por exemplo, de licitações públicas para esse serviço de compartilhamento de carros. E vejam que não é obrigatório. E eu menciono isso porque quando se vê a estratégia de mobilidade inteligente e sustentável da União Europeia, vocês veem que existe uma iniciativa em planejamento para que haja uma avaliação sobre uma nova legislação europeia que torne as condições mais justas e mais equânimes para o transporte público, as plataformas, os aplicativos e os serviços de transporte de passageiros sob demanda. Essa iniciativa pode se desenvolver de duas maneiras, ou
abrimos os mercados, removemos todas as restrições e, basicamente, vamos brigar pelo preço, que é o que as plataformas gostariam que acontecesse, ou nós elevamos os padrões, e é isso que nós queremos ver. A nossa posição é que as mesmas condições, o mesmo pagamento deve acontecer quando as pessoas fazem o mesmo trabalho. Queremos, sim, que haja inovação, mas isso não deve significar uma diminuição dos padrões. De alguma maneira, sob o nome de inovação, a gente tem esse rebaixamento dos padrões sociais. E nós não somos favoráveis a isso, obviamente. E, para encerrar, reitero o que outros disseram, precisamos ter iniciativas fortes a nível da União Europeia para que os padrões sejam elevados. O que nós não precisamos é de uma proposta fraca que não mude nada ou que obrigue os países a fazerem leis que se tornem tudo mais difícil ainda. Então, vamos seguir o processo legislativo e vamos buscar o melhor resultado para os trabalhadores. Era isso que eu tinha a dizer. Agradeço a todos vocês pela oportunidade. Muito obrigada. Muito obrigada, Natália. Foi muito clara a sua exposição. Inclusive a ferramenta para a regulamentação setorial. Agora passo a palavra para o Ludovic Wirth, representante dos sindicatos, e ele vai comentar sobre o que foi dito até agora, além de explicar as expectativas em relação à diretiva. Muito obrigada. Muito obrigada, Odile. Muito obrigada por esse webinar tão interessante. Todos os testemunhos refletiram de maneira muito clara a experiência dos trabalhadores dessas plataformas, não apenas dos motoristas, mas de todos os trabalhadores que utilizam aplicativos. É importante trabalhar a nível europeu. E nós estamos agindo nesse nível. A comissão vem consultando parceiros sociais, empregados, sindicatos, sobre essa diretiva. A primeira fase foi encerrada e nós explicamos quais eram as nossas expectativas. Ao final de junho, vamos passar para a segunda fase e seremos consultados sobre o conteúdo da diretiva. Sindicatos de toda a Europa, nós discutimos sobre aquilo que devemos fazer pelos nossos associados e o que faríamos se tivéssemos que discutir com os empregadores. É claro que a Associação dos Empregadores não quer que isso aconteça. Os aplicativos não se reconhecem como empregadores e, portanto, não pertencem às organizações de empregadores. Antes de mais nada, precisam ser reconhecidos como empregadores. Falarei sobre isso mais tarde. Em anos recentes, observamos que os aplicativos, as plataformas, não queriam respeitar os direitos dos seus trabalhadores e que os trabalhadores, com muita frequência, decidiram ir ao tribunal. Há muitas causas, houve muitos processos judiciais na direção correta. Mas isso nos dá uma visão muito fragmentada da situação. Nós vimos a situação na Espanha, para que a Espanha adotasse a Rider Law, que é a lei dos motoristas e dos entregadores de bicicleta, mas isso não é suficiente. Aí são só os entregadores de alimentos.
É uma lei que contempla exclusivamente os entregadores de alimentos. O Yassin falou que no Reino Unido houve avanços em relação aos motoristas de Uber. A Corte Suprema tomou uma decisão e a Uber disse: bom, eu vou aplicar essa decisão, mas apenas para os motoristas de Uber, não para o Uber Eats. Então, é uma abordagem muito fragmentada, que não é a abordagem correta. Não conseguiremos progredir se formos de setor em setor. Vai levar tempo demais. Já foi tempo demais até que o judiciário nos fizesse avançar. E se nós não tivermos uma abordagem unificada, vai levar ainda mais tempo. Na Itália, houve decisões positivas para as plataformas de entrega e as plataformas tiveram 3 meses para mudar o seu modelo. Os sindicatos italianos conseguiram, finalmente, um acordo coletivo com uma dessas plataformas, mas não com a Deliveroo e Uber. Não dá para esperar que essas plataformas voluntariamente mudem o seu modelo. Precisamos de uma abordagem que valha para toda a Europa. Temos 2 objetivos. Queremos ter direitos para os trabalhadores de aplicativos, mas também para os trabalhadores em geral que trabalham online ou offline. Trabalhadores em aplicativos não fazem novos tipos de trabalho, eles só estão com trabalho mais precário. Outros trabalhadores que trabalham offline também estão se defrontando com situações similares. Um trabalhador doméstico, um trabalhador em fazendas, ou um trabalhador contratado, que é contratado, por exemplo, para uma única tarefa, um único trabalho. Essas pessoas também têm que receber os seus direitos, aqueles atípicos que não têm acesso aos acordos coletivos, por exemplo. Precisamos também levar em consideração a transformação digital para que seja compatível com os direitos sociais e trabalhistas. Em muitos setores, o que vemos acontecer no transporte vai se espalhar em diferentes setores. Muitas empresas estão vendo o aparecimento de aplicativos para limpeza em pubs, por exemplo. Em pubs, por exemplo, se você precisar de um garçom, uma garçonete, você tem um app que lhe dá o garçom por 2 horas, para babás também. Então, esses aplicativos vão se desenvolver cada vez mais. Com a pandemia, isso será um perigo cada vez maior. Os empregadores ficarão tentados a pensar realmente nas suas necessidades. Será que eu preciso de empregados ou posso ter um grupo de pessoas, um grupo de autônomos dos quais eu posso depender? E vou pagar menos para esses trabalhadores? Como o Brahim falou, nós temos exatamente a mesma posição. Precisamos promover salários para os trabalhadores online, offline, de aplicativo ou não. Trabalhadores que aceitam, por exemplo, um trabalho de tradução podem ser autônomos hoje, mas se você trabalha com um aplicativo, de um dia para o outro, as suas condições de trabalho podem mudar. Se hoje você é legítimo autônomo, amanhã isso não vai mais ser o caso. Se a plataforma decidir mudar, talvez mude mesmo. E a questão dos salários, o trabalho assalariado, vai ser boa para todos, porque você precisa provar que genuinamente é autônomo e a plataforma é que terá de provar que não é assim. As inspetorias do trabalho precisam ser fortalecidas, mas isso não é suficiente.
Não deveríamos ter que esperar que as inspetorias fizessem inspeções ou fizessem controles nas plataformas. As plataformas devem ser forçadas a provar quando elas entram para fazer negócios no território que eles têm uma categorização apropriada para os trabalhadores. O controle não deve acontecer a posteriori. Todos sabemos que as autoridades públicas têm restrições de verbas e de orçamento e estamos sempre atrasados em relação ao que as plataformas oferecem. Elas estão sempre à nossa frente. Se nós mudarmos essa situação, nós poderemos melhorar as coisas, estaremos à frente das plataformas. Se eles mudarem os modelos, terão que respeitar os critérios em relação ao status dos trabalhadores. Depois, o que é uma plataforma? Precisamos definir, quer você seja um trabalhador, quer você seja autônomo. A plataforma é uma empresa que tem um negócio. E se você tem trabalhadores, você é uma empresa. O aplicativo não é só uma empresa, não é só um aplicativo de tecnologia, é também um aplicativo de gestão. Então, eles são os gestores dos trabalhadores. E desenhado para otimizar os lucros. Isso, se os riscos de saúde fossem levados em consideração, isso poderia melhorar a situação dos trabalhadores? Os motoristas de aplicativo, ou aqueles que fazem entregas de alimentos. Em relação aos estágios, eu diria que existe um risco a nível europeu. Diversos estão dizendo que os trabalhadores devem se beneficiar de proteção social, mas para nós é preciso focar no status dos empregados. Se você é autônomo, você precisa ser capaz de contribuir para os benefícios sociais, assim por diante. E para os acordos coletivos. E o que acontece com aqueles trabalhadores que trabalham de maneira desconectada, que não conseguem se mobilizar? E por que precisamos de ação no nível europeu? A Espanha mostrou um caminho a seguir, mas ainda existe aí uma chantagem por parte da plataforma. No nível europeu, nós temos que tomar atitudes para que a plataforma não faça esse tipo de chantagem, de que vai se mudar para um país que é mais favorável a elas. Essa iniciativa europeia não deve ser restritiva de maneira desfavorável aos trabalhadores. Deve ter garantir direitos mínimos, mas é claro que os países que quiserem dar mais direitos devem poder fazê-lo. Então, o acordo coletivo deve ser parte do pacote. Nós não devemos minar a legislação nacional e os estados têm que poder oferecer mais direitos e não menos. Obrigado, Ludwig. Há algumas perguntas. Kim, mas vamos passar a palavra agora para Kim. E depois nós vamos lidar com as perguntas no final da sessão. Gostaria de saber o que o Parlamento Europeu pensa. Kim, você tem 7 minutos. Obrigada. Queria agradecer, Leila, de novo. Normalmente, nós nos encontramos no mesmo lugar contra essas empresas que acham que podem fazer suas próprias regras. E isso é algo que precisa acabar.
O trabalho das operativas foi uma maneira de circunventar as leis para passar as leis para trabalhistas. E eles dizem que os trabalhadores estão muito contentes com a flexibilidade, e é o governo que tem que fazer a proteção social. E eu acho que dar a palavra aos trabalhadores diretamente é essencial para entender o que está acontecendo e levar esse aprendizado quando nós trabalhamos na legislação, porque as empresas elas sabem como fazer quando elas querem algo de nós. E nós ouvimos de motoristas de várias partes do mundo, e as histórias são muito parecidas. E isso traz uma disrupção à vida das pessoas e dos trabalhos, abandonando a segurança e a estabilidade do trabalho. E esse não pode ser o modelo futuro, e por isso nós precisamos ter uma regulamentação mais rapidamente possível. E temos que, já tivemos as histórias daqueles motoristas que levaram as empresas à justiça, e a Justiça Europeia já decidiu contra as empresas, mas Uber continua a dizer que eles são simplesmente uma empresa de aplicativo. E essa nova decisão do Supremo do Reino Unido mostrou que os motoristas precisam ser reconhecidos como empregados. E eu queria especificamente salientar o que aconteceu no mês passado, que decidiu que seis motoristas que foram imediatamente demitidos pelo algoritmo. E isso não deve acontecer. Isso custa tempo e vida das pessoas. E é por isso que nós precisamos regular, baseado no que acontece com essas pessoas. Como eu já mencionei, essas empresas compreendem que elas serão reguladas e elas estão mudando de tática para assegurar que as leis trabalhistas sejam curvadas aos seus interesses, em vez de seguir as regras. Eles estão classificando os seus trabalhadores de maneira errônea, deliberadamente, e nós precisamos assegurar que nós e a Comissão Europeia não caia na história deles. E a Comissão Europeia anunciou que ele apresentará essa proposta no final do ano. E as consultas estão acontecendo e as deliberações estão se agilizando. Então, é importante ter essas contribuições e nós mesmos, como nós nos posicionamos no parlamento, será importante. As discussões têm a ver com o status dos trabalhadores. Há grupos que são a favor da posição dos sindicatos, que é de empregados. E nós sabemos que haverá ações nos tribunais que serão estratégicas para que os trabalhadores possam ter a opção de escolher a opção, o modelo de trabalho. E para mim está claro, por que que nós vamos dar aos trabalhadores somente alguns direitos em vez de todos os seus direitos? É importante ver como serão as posições nas próximas semanas. Entretanto, estabelecendo o status dos trabalhadores não é suficiente, porque nós temos questões em relação ao algoritmo, à saúde e segurança, à concorrência. E esse papel do algoritmo e da vigilância constante é muito importante. Nós sabemos que os trabalhadores são constantemente vigiados através dos seus sistemas.
Eu acredito que nós precisamos lidar com essa sessão através das políticas trabalhistas e de dados digitais. Então, a área de inteligência artificial foi incluída dentro das questões trabalhistas, e isso que eu acho é uma questão muito importante. Nós precisamos definir os direitos dos dados para os trabalhadores de aplicativos e para aqueles que fazem seu manejo. É muito importante ter essa legislação, porque em relação ao futuro do trabalho, essa é a primeira batalha que nós temos. E como nós vamos regular o mercado de trabalho no futuro? Muito obrigado. Obrigado, Kim. Você pôs a sua posição muito claramente. Eu agora vamos passar a discussão das pessoas que estão participando. E eu já vejo que há algumas questões no chat que estão perguntando sobre essa cogestão dos algoritmos. E eu vejo que o Tito e o Ibrahim já pedem a palavra. Então, eu vou passar a palavra ao Tito e ao Ibrahim e ao Dê. E depois nós podemos chegar às outras perguntas. Tito, por favor. Para além de fazer perguntas, eu quero responder uma coisa. Nessa diretiva, as plataformas vão utilizar todo o seu poder para conseguir o que eles querem. E eu acho que nós temos algo que eles não têm, que é o poder de mobilização das pessoas nas ruas. Mas isso só é possível se os nossos representantes na negociação nos levem em conta que nós precisamos ser informados sempre e constantemente sobre o que está acontecendo. Eu não estou falando só de política, estou falando mais das confederações, dos sindicatos, e dizendo que eu estou em Barcelona e eu quero estar lá. Eu quero bloquear ruas se for necessário. E isso é algo que não pode ser controlado. Os partidos políticos são eles que vão votar no parlamento. E eu acho que nós podemos pressioná-los, trabalhando nos nossos países, e determinar, estabelecer situações para ajudar os trabalhadores. Eu não sei como funciona no Parlamento Europeu, eu não tenho essa familiaridade sobre quem está em qual posição, esquerda, direita, no meio, na centro-direita, mas eu acho que nós gostaríamos de saber o que está acontecendo. Vocês são as nossas vozes. E é por isso que esse tipo de reunião e redes internacionais são tão importantes. Nós vamos utilizar tudo que nós temos. Nós temos bastante capacidade em Catalunha de nos fazer ouvir. Então, por favor, contem conosco. Obrigado, Tito. Haverá, com certeza, alguma reação a isso. Agora vamos passar a palavra ao Brahim, por favor. Eu tenho uma pergunta, ou duas, na verdade. E se nós estabelecêssemos uma autoridade para compliance, para o cumprimento das leis? Eu acho que a nível europeu nós temos essas ferramentas. Eu vejo que o Tito
também foi bastante inteligente com essa questão da engenharia reversa. É isso que nos faz entender o que está acontecendo. E por que não fazer isso em nível europeu? Utilizar as armas dos nossos opositores, nossos contra eles, para saber o que eles estão fazendo. Eu também queria salientar algo que o Tito disse. Eu estou muito contente em ouvir que alguns taxistas estão dizendo as mesmas coisas na França, mas eu queria ouvir isso com mais frequência em todas as partes da União Europeia. E essa é a importância da autorregulamentação, porque quando nós temos autorregulamentação em todos os níveis, as coisas serão mais fáceis. Então, para o apoio dessa diretiva, é importante fazer a mobilização de qualquer meio possível. É muito importante nos unir. Vamos agir coletivamente para apoiar essa diretiva. Às vezes, nos dizem que diretivas não fazem, não têm nenhum objetivo, mas na França, nós somos... Por 3 meses, sem nos cansar, nós bloqueamos a sede da Uber para passar a nossa posição. Nós nos mostramos, nós estamos visíveis. E isso era um sinal de que não estávamos contentes. E a mobilização é sempre bom, portanto. A mídia se interessou. É indispensável, é essencial apoiar essa diretiva europeia. E, graças à mobilização, nós precisamos fazer nossas vozes serem ouvidas. Se a diretiva não está caminhando na direção que nós queremos, nós podemos pressionar, ir para as ruas. E eu acho que isso deve ser uma ocasião para demonstrar o que está acontecendo, que há uma mudança na dinâmica. E os taxistas na França vão agir coletivamente para apoiar essa diretiva. Obrigado, Ibrahim. Sim, você foi muito claro. Nós precisamos mudar a dinâmica atual antes das negociações. Eu vou passar a palavra ao Ayo AD. E depois para a Natália e o Ludwig. Ayonde, por favor. Muito obrigado. Muito o que foi dito hoje é o que acontece conosco na África também. Eu não quero falar o que já foi dito, mas essa diretiva é muito importante para nós e para a África. Porque nós estamos esperando a boa regulamentação na parte da União Europeia para que nós possamos ter força na África. Eu queria mencionar 2 coisas que são muito importantes. Quando nós queremos implementar esse tipo de regulamentação, é a auditoria. Sem sistema e plataformas de auditoria, não há inquéritos, não há auditoria. É muito fácil para que eles fazerem aquilo que eles querem. Então, é importante assegurar que essas plataformas são auditoradas. Por exemplo, Uber
A quantia de recursos que eles retiram dos nossos países precisam ser verificados. O segundo aspecto tem a ver com os motoristas. Porque se você enche a rua de motoristas, você vai reduzir o salário, a renda daqueles que estão trabalhando. E é por isso que um motorista mais novo faz mais dinheiro do que um mais velho. Isso é uma maneira de trazer as pessoas para aquele sistema, para que eles possam competir com os outros, com os concorrentes. E uma vez que nós estamos dentro da plataforma, nós precisamos emprestar dinheiro do banco, mas e aí os nossos, a nossa renda cai e nós não temos como fazer melhorar a situação. Então, essas são as duas questões que eu queria trazer. O que acontece na Nigéria não é diferente do que acontece em Uganda, em Gana. Então, o problema é global, principalmente na África. Se os Estados Unidos não conseguem lidar com essas plataformas, vocês podem imaginar o que pode acontecer conosco aqui na África, em África, que nós somos muito, muito pobres. E se no Reino Unido eles não conseguem aplicar a lei da maneira que o Supremo Tribunal decidiu, imagina o que pode acontecer conosco na África. Então, é importante que todos os países se juntem para lidar com uma questão que está afetando todos os países juntamente. Eu queria dar um exemplo. Normalmente, quando você tem um emprego, isso inclui algum tipo de formação. Por exemplo, a Uber tem 30 mil motoristas em Lagos. Se nós consideramos o número de pessoas e a quantia de gastos por esses 30 mil trabalhadores, você pode imaginar a força que isso pode ter. E eles utilizam esse investimento para manter o lucro que eles podem ter. Eles acreditam que eles têm o poder. Eles têm toda a possibilidade. Infelizmente, eu estou tendo dificuldade em compreender o palestrante. Eu sinto muito. So now
O que está acontecendo, e quando nós pensamos em todos esses assuntos juntos, o que é importante é que a Uber tem que seguir as leis daqueles países. Eu sinto muito, Ibrahim. Nós vamos ter que parar um pouco, porque o que você está dizendo é muito importante, mas nós estamos com muito pouco tempo e nós não vamos poder passar a palavra para os outros membros do painel para dar a perspectiva da União Europeia. E queríamos também concluir o nosso webinar. Nós temos que concluir às cinco horas exatamente, então sinto muito ter que interrompê-lo. Natália, por favor, a palavra está com você. Eu não sei qual pergunta você gostaria que eu respondesse. São para que você dê uma resposta às perguntas que foram feitas, no geral. Em relação à proteção ao sindicalismo e aos acordos coletivos, existe uma iniciativa. Talvez o Ludwig possa falar mais sobre isso, porque a CES estava mais envolvida em relação a isso do que nós, mas eu estou de acordo com o que foi dito. Como um movimento de trabalhadores, nós precisamos ter o público, os passageiros, os clientes dos nossos lares. É conveniente utilizar Uber, eu sei. Mesmo sábado passado, eu estava com umas amigas, que foi a primeira vez que nós pudemos sair em Bruxelas, e eu estava falando sobre os direitos dos trabalhadores e tudo mais, e todo mundo falando, ai, como o Uber é terrível, tudo isso. Mas, no final da noite, quando não havia muitos ônibus, eles me disseram, ah, quem sabe nós podemos chamar um Uber para você. Então, há uma desconexão sobre o que as pessoas fazem e aquilo que elas pensam. Então, é importante ter o público do nosso lado e comunicar muito claramente porque Uber não é uma empresa tão boa como as pessoas pensam. É isso que eu queria dizer. Obrigado, Natália. Eu vou passar a palavra ao Ludwig para que você possa responder. Obrigado pelas suas perguntas. Essa é a única maneira de compartilhar o poder. Eu nunca vi 2.000 pessoas saírem na rua a favor do Uber e seu modelo de negócios. Por outro lado, tem que ficar claro para a Comissão Europeia que a narrativa que vem das nossas vozes e que há ações que estão acontecendo, e isso precisa ser dito. Muitos das pessoas interessadas disseram que há trabalho já sendo feito, o Ibrahim diz que há ambiguidades, mas pensando na jurisprudência, elas todas apontam na mesma direção. Não só é importante ter uma nova diretiva, mas é importante que ela seja aplicada. Isso faz parte do trabalho do Parlamento Europeu, mas no final é aquilo que será discutido no Conselho da União Europeia que é importante.
todos os projetos ambiciosos passam pelo Conselho. É ali que é importante fazer o lobby e a defesa com os seus governos. É aí que a mobilização nacional é importante. Mas, é claro, essa mobilização é sempre importante. É importante mobilizar para mostrar que essas questões são importantes. Por exemplo, se nós olharmos na Espanha, a Espanha, eles têm um aplicativo, o aplicativo de entrega de comida precisa tratar as suas pessoas, os seus trabalhadores como trabalhadores. E é claro que eles podem contornar a lei passando, trazendo trabalhadores terceirizados ou de agências de trabalho temporário. Então, é importante pressionar para assegurar que a lei seja aplicada em todos os Estados-membros. E essa é uma ideia muito importante e interessante o que acontece em Barcelona. Em Barcelona, há um aplicativo de táxi que faz com que Uber não possa crescer, porque não há espaço. É importante também pensar no transporte público. Durante a pandemia, essas empresas de transporte público receberam muitos recursos para poder sobreviver. Mas é importante pensar no que pode ser desenvolvido no futuro, nas cidades onde seria importante, por exemplo, estabelecer algo, algum tipo de entrega junto com os trabalhadores, para que eles, onde eles sejam pagos um salário decente, com condições decentes. Isso seria muito melhor do que passar milhares e milhões de euros para fazer com que essas empresas possam sobreviver. É importante evitar a uberização das empresas e manter um futuro. Kim, a palavra está com você. Eu gostaria de ouvir o que você tem para dizer e depois vamos passar para o Brahim e a Leila para a conclusão. Kim, obrigado. Eu vou tentar ser breve. Nós ouvimos muitas coisas hoje. E as contribuições das pessoas fora da União Europeia é muito relevante, eu acho. Agora eu me sinto pressionada de realmente trabalhar nessa diretiva. E eu espero que haja uma grande transformação na maneira como essas empresas trabalham com, lidam com seus trabalhadores. É importante, quando nós estamos discutindo algumas dessas perguntas, por exemplo, pensar na negociação coletiva para os trabalhadores autônomos, que não pode ser confundido com os acordos coletivos para aqueles trabalhadores que são falsamente chamados de autônomos. Nós precisamos assegurar que as pessoas e esses trabalhadores tenham seus direitos. E do ponto de vista jurídico, é importante pensar na infraestrutura digital, como nós vamos lidar com isso, assegurar que nós não sejamos tomadas pelas histórias fantásticas de aplicativos e algoritmos e como isso é tudo diferente. É importante retirar a roupagem e realmente ver o que está por trás desses aplicativos e da digitalização. E é importante se focar nisso.
Eu estou muito contente de ter ouvido todos os seus pontos de vista e eu espero poder estar colaborando com vocês no futuro. Obrigada, Kim. Eu proponho que o Ibrahim e a Leila possam concluir a reunião. Ibrahim primeiro e depois a Leila. Muito rapidamente. Eu começarei muito rapidamente. Nós precisamos acabar às 5 horas. Muito agradeço a todos vocês por esse debate. Foi muito enriquecedor a primeira parte e as trocas com os trabalhadores de todas as partes do mundo. O que ficou comigo quando eu ouço esses debates sobre os trabalhadores é não esquecer que nós estamos em fuso horários diferentes, falamos idiomas diferentes, mas os nossos pontos de vista, os nossos comentários são parecidos, falamos sobre os mesmos problemas. Nós estamos desejando respeito, nós queremos que essas operadoras de aplicativos nos respeitem. Isso salientou a necessidade disso. E nós precisamos impor limites para que haja um quadro de ação. E é claro que há uma relação muito clara e que nós precisamos mudar o equilíbrio em favor dos trabalhadores. E, através desse webinar, nós estamos vendo qual é a situação. E, como o Tito mencionou, nós estamos vendo qual é a importância da mobilização. Isso nos ajudará no nosso trabalho diário da União Europeia. E também porque vocês nos trouxeram muito conhecimento. Vocês salientaram a importância da relação dos poderes. E um dos itens que é importante é que é desses motoristas na frente do parlamento. E nós acreditamos que isso seria relevante, e o Tito disse que é importante continuar a trabalhar juntos, e se nós continuarmos, nós vamos continuar e vamos trazer problemas para os operadores de aplicativos e, como taxistas, trabalhadores, motoristas, vamos trabalhar juntos conosco no Parlamento e na União Europeia. E agora eu vou parar por aqui, vou passar a palavra para o Ibrahim. Eu queria agradecer ao Odil pelo trabalho de mediadora. Ibrahim, por favor. Primeiro, eu queria agradecer Odil, Leila e todos os outros, esse trabalho fantástico de moderação desse webinar. Eu queria agradecê-la, porque sem você nós não poderíamos ter esse webinar tão bom. E nós precisamos continuar, trocar informação e trabalhar juntos. Esse é o primeiro passo num caminho muito longo. É importante saber que nós podemos unir as forças para fazer com que essa diretiva seja um sucesso. Obrigado, agradeço a todos. Obrigado, essa é a conclusão. Eu queria agradecer a todos e às intérpretes e a todos pela confiança. Muito obrigada.